digníssimos reis magos. Tá aí. É Natal, alto Jesus de Natal, nasceu pelo e trouxe vida nova para cada um de nós. Em Santa Maria Madalena, neste sábado, 15 de dezembro de 2018, estamos na Praça Protete, da cidade de Santa Maria Madalena. E uma fé bonita fortalecendo os nossos sonhos.